Aí galera, hoje estamos aqui no bar do Pedrinho, Fazenda Rio Grande aí, tendo um torneio em três bolinhas, piazada tudo aí, ó. Chegando aí a galera, já começou o torneio, já estamos na semifinal. Aí vamos continuar gravando, vamos lá pra dentro, aí a piazada tá aí. Ela tá jogando o Everton e o Odair. Na outra mesa lá é o Zé Ricardo. É isso aí, galera. Hoje estamos aqui no bar do nosso amigo Pedrinho, melhor do Brasil em torneios de três bolinhas. Só Fortaleza agora na mesa aí. GG e Oda Sati, o Odair Fortaleza, matando a bola ali no estralo, esse Odair. E aí tá piazada aí, tudo aí, ó. Tudo piazada, vai o cabelo, cabelo bar, Silva. Aí nosso amigo Vingo, Pedrinho, que é o dono do bar aí. E aqui o bate-fundo aí do Fael, da Sarte e GG. Só bater correndo, correndo, correndo.